Oi, gente, bom dia, boa tarde, boa noite para quem estiver assistindo esse vídeo à noite, apesar de vou postar ele mais tarde hoje. Eu vim aqui nesse vídeo para atualizar minha vida, como é que está, né? Para falar aí os próximos passos, o que que eu tenho feito, né? Acordei agora cedo e realmente coloquei, cheguei ali colocar um feijãozinho para cozinhar. Não sei ainda o que que eu vou fazer de almoço para mim, já são quase 2 horas da tarde e eu acabei levantando tarde também. E vindo dar uma geralzinha e coloquei um feijão para cozinhar. E também tô aqui tomando o meu vinhozinho, vou fazer um brinde com vocês daqui a pouquinho. Mas antes eu queria dar boas-vindas aí, foram mais de 500 pessoas que se inscreveram no meu canal em função de uma homenagem que eu coloquei para o Jesse e para o Jurastei, que realmente, assim, a morte prematura dos dois mexeu muito comigo. É, sou em paz com a morte. As pessoas que já me seguem há mais tempo sabem que eu tenho uma visão da morte bem espiritualizada, mas a morte dos dois teve um simbolismo muito grande na minha vida, porque eu, na verdade, eu me espelhava na vida dos dois, eu acompanhava. Eu não posso nem começar a falar muito, senão eu vou chorar de novo. Eu tenho chorado muito essa semana em função da morte deles, e ficar falando aqui vai me emocionar de novo. Mas foi um simbolismo muito grande porque eu me espelhava na vida deles e eles viviam realmente o tipo de vida que eu gostaria de estar vivendo e não faço porque com 60 anos já é mais complicado. Então, para mim, eu me espelhava muito e vivia, né? Eu viajava junto com os dois, era como se eu estivesse junto com eles. E eu acho que muitas pessoas se identificaram com a minha mensagem que eu deixei, com a minha homenagem, que na verdade, quando eu escrevi aquilo, eu estava chorando muito. E eu não acabei não medindo muitas palavras para colocar ali. É, acabei colocando até, acho que tem até erro de português ali na hora, porque realmente quando eu escrevi, eu estava chorando demais mesmo, estava chorando copiosamente ali, porque me mexeu muito comigo, né? Então, sejam bem-vindos aí as pessoas que chegaram novas aí em função dessa homenagem, né? Eu faço aqui um brinde a todos os meus inscritos aí que já me seguem há mais tempo e também esses novos inscritos que estão chegando agora e principalmente aí ao Jesse e ao Shurastei, que representam muito aí a emoção de todas essas pessoas que vieram aí no canal, que viram a homenagem e que também se comoveram aí pela vida dos dois, independente de ser no meu canal ou não, foram muitas pessoas que estão em comoção mesmo. O Brasil todo ficou muito comovido com a morte dos dois. Então, um brinde aí a todos, né, que se comoveram com a morte do Jesse, com o Shurastei, e principalmente ao Jesse e ao Shurastei, que estão agora com certeza num lugar muito de luz, de uma muita paz. Eu tenho certeza que um dia vamos todos nos encontrar novamente ali, nessa sequência da vida que é após a morte física, né? Então aí um tintim a todos nós. E principalmente ao Jesse e ao Shurastei, que procuraremos lembrar aí com a alegria que eles tinham, né, e com a vida que eles trouxeram, a alegria que eles trouxeram para a gente aqui no dia a dia, né? E hoje eu acordei tarde, né? Agora hoje é domingo, acordei tarde, dei uma arrumada na casa, tô fazendo um feijãozinho ali agora. Abri esse vinho aqui, tô tomando aqui com vocês. E vim atualizar, né? Falar que realmente, como diz o Jesse, ele dizia sempre que a vida é muito mais do que apenas ficar esperando. E quem me conhece sabe que realmente a minha vida é uma vida nômade. Eu não tenho casa fixa e não tenho intenção de ter casa fixa também, pelo menos não por enquanto, né? Então, essa semana aqui acabei de fazer os meus exames. Ainda falta fazer um eletro de esforço, né? Que é o eletro de esteira, para ver se está tudo bem com o coração, apesar de eu já ter feito um Doppler aqui das carótidas, né? Não deu nada também, graças a Deus tá tudo certo. Já fiz a mamografia, já fiz também uma densitometria óssea, porque eu acabei optando por ir numa geriatra, porque como eu já tenho 60 anos, né, gente, em vez de ficar procurando aí cardiologista, isso, aquilo, acabei já indo direto. Ai, gente, pera um pouquinho, vou desligar o feijão que vai fazer barulho aqui no vídeo. Voltei. Então acabei falando, bom, já tô com 60 anos mesmo, né, gente? Já vou procurar uma geriatra de uma vez, que daí ela já vê tudo, né?
Aí ela já passou, já pediu esse exame aí da carótida, já pediu esse de eletroesforço, já pediu esse da densitometria óssea, que seria parte da ginecologista, já pediu também a mamografia, que também seria ginecologista. Então, quer dizer, ela já é uma clínica geral dos véios, né? Então, já fui lá e já fiz tudo com ela. Aí agora, dia 15, eu faço o eletro de esteira, né? E já vou, dia 22, já tô zarpando. Depois eu falo para vocês por onde que eu vou, que eu não sei ainda. E também aconteceu minha identidade, vocês viram, quem acompanhou aqui o canal, viu o parto que foi para tirar a bendita da identidade, pois eles não fizeram a identidade com a data de nascimento errada. Nasci no dia 19 de janeiro, fizeram com a data do dia 18. Então agora eu não vou viajar com a identidade nova, porque eu vou ter que ir lá, eles vão ter que refazer a identidade e eu vou, não vou ficar esperando, não vou esperar mais nada. Dia 22 eu vou viajar. Depois eu falo para vocês para onde eu vou. E, então era isso que eu queria atualizar vocês, né? Que dia 22 eu vou embora aqui de Curitiba, que eu acabei fazendo os exames aí, que tá tudo bem com a minha saúde, graças a Deus. Eu vou pegar os dois outros exames lá que não estão prontos ainda, mas eu acredito que vai estar também com os desgastezinhos aí da idade, né, gente? Não dá pra gente também querer corpo de 20, né? Mas eu acho que a saúde tá tudo bem, sim, então dá pra eu viajar. E vim aqui comunicar também quem está acompanhando aí as postagens que eu tenho feito do Jesse. Tenho colocado ali o velório que vai ser amanhã, a partir das 11 horas, no crematório lá em Balneário Camboriú. Mas também vai ser transmitido ao vivo. Amanhã, a partir das 11 horas, vou deixar o link aqui do canal. Quem quiser prestar sua última homenagem através da sua vibração de amor para eles, pode também fazer isso online, né? Que as vibrações vão chegar de qualquer forma. Porque, como eu falei, né? Tanta gente que nem conhecia eles e que realmente se comoveram com a história deles, porque a energia dos dois transpassavam a barreira virtual, né? Então a nossa energia de amor para eles também vai chegar lá, independente de nós estarmos lá ou não. Eu ia pessoalmente lá amanhã, né? Eu ia sair daqui hoje, domingo, que chegou o corpo hoje lá, e eu ia amanhã para estar presente lá no velório. Mas aí eu pensei melhor, falei, não, é muito triste. Eu tenho estado, né, lutado bastante para não cair em depressão. Aqui em Curitiba só tem chovido. Então eu falei, não, vai ficar pior para mim ir lá, eu vou sofrer demais. Então, se eu tiver que assistir, eu assisto aqui online. Se tiver que chorar, já me desabo aqui mesmo e não vou sofrer tanto, né, gente? Porque lá pessoalmente ainda é mais dolorido ainda de ver os familiares, de ver as pessoas que acompanhar, que participaram da vida dele ali de forma presencial, né? Muito mais doloroso para essas pessoas, né? Então eu resolvi que não vou e fiquei feliz porque realmente eles vão fazer essa homenagem de transmissão ao vivo para quem não tiver lá poder prestar essa última homenagem para eles também, né? Então eu vou deixar o link do canal também que vai ser transmitido ao vivo aqui abaixo, né? No primeiro comentário fixado aqui, para você, se você quiser ir lá e assistir, então, essa homenagem aí que vai ser feito ao vivo para eles, né? Poder também participar. Ai, gente, bom, é isso, né? Não é um vídeo ainda muito feliz, né? Muito agradável de estar fazendo, porque, como eu disse, ainda é muito dolorosa essa partida prematura que eles tiveram, né? São dois seres ali muito de luz. Porque para mim o Churastê era uma pessoa, né? Eu falo os meninos, né? O corpo dos meninos vai chegar. Porque para mim o Churastê é como se eu tivesse um cachorro, ia ser tratado como um filho, né? Então para mim eu falo os meninos, os dois, porque para mim o Churastê também era um menino, né? Era um filho. Então é isso, gente. Como eu disse, hoje o vídeo ainda não é muito feliz, não é muito alegre. Eu não consegui vir gravar mais nada aqui durante a semana, porque realmente eu tô ainda muito triste, né, com tudo isso. Sei que vai passar, né? Sei que é uma coisa que vai passar, mas realmente para mim hoje, eu já não sei, mexeu muito comigo mesmo. Mexeu muito comigo, como eu sei que mexeu com muitas pessoas aí. Que vieram ver a homenagem e também acompanharam ali por outros canais, né, a morte deles. Bom, gente, eu deixo um grande abraço, fiquem com Deus, vamos esperar que até o dia 22 aí eu volte com algumas novidades, senão eu venho gravar aqui no dia 22 para onde que eu vou estar viajando
e fazendo novos vídeos para vocês, tá bom? Deixo um grande abraço, fiquem com Deus, tenham um lindo domingo e até o próximo vídeo. Beijinho, tchau! E mais um brindezinho aqui a todos nós.